Na TV, mas você sabe que a nossa conversa continua na internet. Você pode interagir com a gente pelo jornal cps@band.com.br e também pela página do Acontece no Facebook. E eu encerro com um clipe de uma banda pop ucraniana que viralizou. Utilizando 14 dispositivos móveis, eles criaram uma animação extremamente criativa. Uma ótima quarta-feira para você. A gente volta a se encontrar semana que vem. Um abraço, até lá. Tchau, tchau. E a gente fica por aqui. Obrigado pela companhia e até amanhã.